galera, aqui Farol, bom, sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. Bom, esse vídeo aqui, vou estar fazendo uma corrida entre Mini Cooper Level 5 versus carro elétrico Level 3. Eu também estou aqui, quem vai correr contra mim vai ser o Frederico GTR. Também muito obrigado ao último vídeo de corrida aqui, o primeiro que eu tinha feito, né, de corrida aqui no canal DJ Break, pegou muita visualização e muito like. Muito obrigado mesmo, cara. Então tá, vamos lá, Frederico, bora começar. 3, 2, 1 e já! Nossa, cara, o Frederico já tá na minha frente, cara. Nossa, chegou mal bugado, velho. Bati no Frederico, já tá na minha frente, mas enfim, bora lá. Agora temos que rampar aqui, meu filhão. Nossa, cara. Vai, cara, tem que passar o Frederico. Agora vira aqui. Nossa, o Frederico já deve estar muito na minha frente. Meu Deus do céu, cara. Vai, Alonso, você consegue, eu tô junto com você, amigo. Tá muito lagado, velho. Vai, o Frederico vai te passar, não, cara. Vai, filho. Vai, Lons, eu confio em você, amigo. Vai. Nossa, vai, vai, vai. Nossa, cara. Mentira. Mentira. Isso. Mentira. Meu Deus do céu. Que aconteceu, Frederico? Não valeu, não valeu, não valeu. No último segundo, eu bati sem querer no Frederico, que estava encerrado. Bati no Frederico, ele bateu na parede e eu ganhei, cara. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu. Mas pra essa corrida não ser que eu ganhei só por causa que eu esbarrei nele e ele bateu na parede, vamos outra aqui, cara. Bom, eu e o Frederico já estamos aqui preparadíssimos para fazer a corrida. Tudo bem, Frederico? Bora lá. 3... 2, 1 e já! Vai, Lons! Nossa! Espero que o Frederico não bata nele de novo, cara. Nossa, o carro do Frederico é muito mais rápido que o meu. Nossa, ainda esbarrei nele de novo, cara. Jesus, esse aqui não ganha, não. O Frederico tá muito na frente. Meu Deus do céu, cara. Por um milagre que eu vou ganhar dele. Só por um milagre, mano. Tudo bem? Vai, Lons, eu acredito no seu potencial, velho. Corre, Berg. Nossa, muito difícil, cara. O Frederico tá muito na minha frente. O carro dele ainda até tá travando, velho. Meu Deus, o que aconteceu? Não! Ah, vou perder. Já era. Boa, Frederico. Frederico já vai ganhar aqui. É, Frederico já ganhou. Eu encostei aqui primeiro no poste, mas ele chegou aqui primeiro nessa região. Frederico ganhou o segundo round e eu ganhei o primeiro round. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe um like. Compartilhe com seus amigos, que isso me ajuda demais, cara. E também, se você gostou do canal e também quer ver mais vídeos como esse, se inscreva no canal e também ativa as notificações, beleza, cara? Então tá. Valeu, falou e tchau, galera. Fui! On the beat, so twicky, bitch.